Criadouro Pôr do Sol, 25 de abril de 2018. Minha criação de psitacídeos, roselas, calopsitas, periquitos, anineques. Modesto, porém limpinho e bem cuidado. Os Neck, uma parte deles, né? Tem dois casais, um azul com uma canela e um lutino com uma fêmea azul. Aqui do outro lado, em outra ala, devidamente fechado, área de segurança, né? Bem modesto. Por sinal, mas você está vendo limpinho. E aqui tem seis casais de ringue. Mais seis, né? E do outro lado lá tem três casais. Mais um casal lutino com azul. Aqui embaixo um albino com uma fêmea verde, portador de azul. Ali são portadores também. Casal lutino. Muito bom. Que bom, está entrando na temporada de estoque.